sirenes, estrondos e fumo no horizonte. O impensável materializa-se. A guerra eclode, milhares de soldados russos invadem a Ucrânia a partir do norte, do leste e do sul. O presidente ucraniano decreta a lei marcial e ordena a mobilização geral de todos os homens maiores de 18 anos. Está para o nosso precordónico zagone. Nos dias que se seguem, o Ocidente impõe um rol de sanções sem precedentes contra a Rússia. Putin coloca as suas forças de dissuasão nuclear em alerta máximo. A resistência ucraniana é inesperadamente feroz e resiliente. Volodymyr Zelensky recusa deixar Kiev e multiplica as mensagens patrióticas e pedidos de ajuda à comunidade internacional. As tropas russas conquistam Kherson, a primeira grande cidade ucraniana a cair, mas a população mostra claramente estar contra a ocupação. Dois dias mais tarde, as tropas russas tomam a central de Zaporizhia, a maior da Europa. A preocupação cresce junto da comunidade internacional. Entretanto, mais de 1 milhão de pessoas, quase todas mulheres e crianças, já fugiram do país. A maioria encontra refúgio na Polónia. A invasão ainda mal começou, mas a frustração do exército russo vê-se do espaço. Imagens de satélite mostram uma gigantesca coluna militar bloqueada na estrada em direção a Kiev. Surge o espectro de uma guerra sangrenta ao estilo do que aconteceu na Chechênia, na Síria. Moscovo impõe um cerco impiedoso e bombardeia maciçamente a cidade portuária de Mariupol. Uma maternidade e um hospital pediátrico são atingidos. Depois, as bombas destroem um teatro convertido em abrigo. A maioria das tentativas para abrir corredores humanitários falha e Mariupol começa a enterrar as vítimas em valas comuns. Transformado praticamente num pária na cena política internacional, o presidente russo mistura-se com a multidão em Moscovo no 8º aniversário da anexação da Crimeia. Passou um mês desde a invasão. A guerra continua. Há milhares de mortos de ambos os lados. O número de refugiados aproxima-se dos 4 milhões. Há quase 3 milhões e meio de deslocados na Ucrânia. E o diálogo de surdos prossegue quanto a um possível cessar-fogo. Remplacer $12 d'aliments d'ailleurs par des aliments d'ici, c'est le Québec qui y gagne. Aqui em Carrosserie Le Baron, aqui estamos equipados com um espaço de capacidade para 1200 pneus, onde vocês podem ter um lugar a mais em vossa casa e deixar cá os vossos pneus durante a época do inverno. Carrosserie Le Baron, ao vosso dispor já há 20 anos, estamos situados no 5757 Papineau. Pode fazer um apontamento para qualquer reparação do seu veículo chamando ao 514-279-7224 entre as 8 e as 5 da tarde, de segunda a sexta-feira. Seja bem-vindo. Salud, família, dinheiro, trabalho, amor.
5 graças que a vida nos dá e que se nos pode perder. O grande xamã ajudar-te-á a combater a inveja, maldade e as graças que acontecem por culpa de terceiros. Abre os seus olhos. Mentalista, ocultista, naturista e psicoespiritualista, o grande curandeiro. Venha a consultar-me, eu sou o xamã do amor. Olá, aqui na Casa Minho estamos sempre prontos para vos receber. Agora com uma ementa nova, mais elaborada e com pratos novos. Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne. Enchidos da Casa, Queijos de Portugal, o maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968. Situado na Montreal e canto com o Colonial. Padaria Nossa Senhora do Rosário, especializada em pão artesanal. Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha-vos uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Olá a todos, no Centro Comunitário de Anjou, que a Matança do Porco chega. Depois de 2 anos de paragem, a sala está cheia, como podem ver, 115 pessoas. Vêm deliciar as tradições, aquilo que é típico nos Açores. É com o esforço do pessoal que teve em preparação no dia de ontem, viemos acompanhar e tudo isto é de agradecer ao povo que não deixa por terra as suas tradições. Fique para ver. A esposa do Sr. Presidente já chegou há muito tempo? Nós chegámos 3 horas da tarde, um bocadinho atrasados, mas por causa que tivemos que ir para a ferma buscar as coisas que a gente precisava para a matança, tivemos que ir buscar as bebidas, tivemos que ir ao chouriço buscar as carnes para trazer para fazer comida. Enfim, essas coisas todas, empatamos um bocadinho e chegámos aqui, era 3 horas da tarde. E é quando chegámos, foi logo começar a trabalhar, até um bocadinho de intervalo para jantar e começar outra vez a trabalhar. Diga-me, que prazer é este de se reunirem, mas levarem a tradição pela alma e pelos outros, porque quando se traz resultado, as pessoas ficam todas felizes. É, por causa que a nossa tradição de lá de São Miguel, a gente todos juntos aqui, que a maior parte daqui é de São Miguel, todos conhecem o que é a tradição da matança de porco. E para não deixar passar, a gente todos somos de acordo de fazer uma vez por ano aqui, e é aí que a gente guarda a nossa tradição com muita alegria, trabalho, mas faz-se com muita alegria, com muita satisfação. E é isso que a gente espera de continuar sempre a fazer. A secretária também tem tempo para ajudar aqui hoje. Sempre disposta. É importante. Pois, já sabe. E isto também é a tradição e os nossos costumes que fervem à pele. E já está a chorar? Não. Não está a chorar? Não chora de sentimento? Sentimento, sim, mas a cebola não está fazendo mal. Não, não, por enquanto não. O que é que mais gosta na matança? Eu gosto muito dos terresmos.
Por causa que a minha mãe fazia e as lembranças, sim. Eu gosto muito. Se tivesse que dizer alguma coisa hoje à sua mãe, dizia o quê? Ela via-se com se lá, comer com a gente, ela gostava muito do sarabulho, dessas coisas, ela gostava muito dessas festas tradicionais. São na vossa casa fazerem? Pois, eu lembro-me quando era pequenina, porque eu vim para aqui com 8 anos, eu lembro-me quando era muito pequenina, antes de vir para cá, de fazerem isso, e eu tinha tanto medo quando matava o porco. Fugia. E fugia de casa, não gostava de ver. Portanto, eu lembro-me dessas coisas lá, mas depois, quando eu comecei aqui na associação, é que eu comecei então porco elas e fazer essas tradições. Olha, Suzy, tanta cebola para aqui que nós temos para a matança. Sim, já tinha a pana cheia, agora mas a Isabel acabamos com a pana toda. Picaram muito. Picámos, estivemos fazendo a mexenha e estivemos descascando. E este sentimento é bom de estar na matança? Sim, sim, sim. Lembra boas recordações quando era pequenina e matava. Também tinha. Tinha. Minha mãe não, mas a minha madrinha matava os porcos e mexia o sangue do porco e o porco estava a guinchar e mexia o sangue. Ninguém tinha tudo. As pessoas tinham medo e é que faziam. E era novinha. Olha, que espírito é este? Diz-lhe muito este espírito de... Alegre, um espécie. Essa casa é sempre alegre, as pessoas são sempre alegres, são bem dispostas e agradáveis e eu gosto muito de estar aqui com eles. Ora, pica-se a cebola para este momento bom que acontece depois de muito tempo parados. Isabel, como está? Muito bem, obrigada. Que saudades. Verdade, já havia muita saudade. Já chegou. Eu fui trabalhar, cheguei era 4 horas. E dá-lhe gosto. Ah, nunca estou cansada para isso. Então vamos preparar esta bela refeição para a noite do sarrabulho. Sim, para isso estamos picando agora a cebola, que é para a Lucy fazer o sarrabulho. Então, olá, Carminho. Olá, há tanto tempo. É verdade. Tinha saudades. Muitas. Não me diga. Muitas saudades. Sonhava com isto? E sonhava, sim, senhor. Não me diga. Eu fico impressionada com este sentimento que vocês têm, dedicação, todas juntas. É tradição. É, não é? É tradição, fomos criadas nessa tradição e pronto, e se vê do berço e vai. Há quantos anos? Há quantos anos? Há 68 anos que eu me lembro. Pois, mas vir cá? Vi cá ao centro há mais de 20 anos. Há mais que 20 anos, bem. Mais ou menos 30. Mas a senhora come tudo aquilo que se passa na matança, no jantar? Como? Como? Eu gosto de tudo. Qual é que mais gosta? É o sarabulho. Ah, é? É o sarapaté? É. É muito bom. É muito bom. Para mim é o melhor. É o melhor porque, é assim, os torresmos, a caçola, eu faço em casa. De vez em quando faço. E o sarapaté não faço. Pois, que dá muito trabalho. Dá muito trabalho e eu não gosto de mexer no sangue. Não gosto de mexer no sangue, não sou capaz. E aqui, quando está prontinho na mesa, é uma delícia. Olha, eu já estou com os olhos quase a chorar de ver aqui a cebolete. Ó, nosso amigo transmontano, como é que é entrar os montes e olhar esta tradição à moda dos Açores? Há aqui muitas diferenças. Não, não há grandes diferenças. Não? Não, penso que não. Isto aqui, a diferença que há, os transmontanos são trabalhadores e aqui a equipe que estamos aqui, transmontanos açorianos, ainda somos mais trabalhadores. Mais ricos. Mais ricos em gastronomia. É verdade. Olha, mas não há ninguém que bata a terra dos enchidos, que é? A Mirandela Transmonte. Sem dúvida. Exatamente. Olha, nosso amigo, mas dá-lhe prazer fazer parte desta família. Há muitos anos que eu faço disto e continuo a fazer. Dá-me prazer porque é uma equipe que isto não é só ganhar o Campeonato da Europa, ganhar o Campeonato do Mundo também. Ora, estas senhoras estão mesmo cansadas de trabalhar. O que é que vocês estão a fazer, menina Fernanda e Fatinha? Olha, a te tirar a pele. A graxa. A te tirar a pele à graxa. Que é para fazer o serapaté. Fatinha, o que é que vai? A folia. Com música? A folia. Pois. A folia da matança de porco. Mas há sempre na matança a parte que a gente aprecia mais e saboreia. Os torresmos brancos. Há torresmos. Muito bem, Fatinha. E já tinha saudades também neste momento. É. Yeah. E sempre a fazer parte desta associação. Ah, claro. Então vai até morrer. É, não é até morrer. E
é a Fernanda, é verdade? Eu penso que sim. Se ela está a dizer é porque ela diz não, que não, sim. Não, a menina. A menina o quê? Fazer parte também desta família. Ah, sim, já. Yeah. Graças a Deus. Sr. Jorge, olá, como está? Tudo bem, obrigado. Está o fígado? Fígado de porco. Muito isto? Está com muito fígado, para os terresmos. Senhor já está com saudade. Já, yeah, yeah. Fazia um tempinho. Exatamente. Linha desta, como é que se faz? Já uma mistura? Ah, isso é a minha chefe aqui. Chefe, vamos já falar com a chefe. Estamos aqui cento e tal pessoas aqui na sala. Chega para toda a gente. Claro. É, é. Você já está cansado, não é? Não, não estou cansado. A gente quando faz com gosto, o trabalho na caça também. É quando bom, a gente faz uma coisa com gosto, a gente não fica cansado. Ora, os homens trabalham forte e feio. O Sr. Jorge, já falei com ele há pouco, mas agora o Sr. Cabral meteu mãos à obra, não foi? Sim, senhora. Porquê? Temos que ajudar. Não, porque se, como está a ver, isso é para fazer torresmos brancos e a gente tem que tirar a pele para fora. E isso é terrível para tirar. Este centro diz muito, não é? É, mas a gente tem que ajudar as senhoras. Elas estão fazendo trabalhos mais leves, a gente está fazendo esses que é mais difícil. O senhor está sempre com o centro presente na sua alma, porque foi presidente aqui. É, não é só por isso, já estou aqui já há mais de 30 tal anos. Já há muito e tempo. Nua? A casa está, na, como se diz, a gente tem amor à camisola. Olha, isto é o quê? A barriga do porco? É, isso é a barriga do porco. Isso é para cortar todos os pedacinhos assim, que é para fazer torresmos brancos. O senhor gosta, é a parte que mais gosta do porco? É muito saborosa. Muito saborosa. É muito saborosa, é muito boa. E as pessoas gostam também. Olha, o senhor é paté. Ai, também gosto, aquela senhora Luz já faz um sarabuco incrível, é incrível. Então, vamos ver isso, será daqui a pouco, mas há que trabalhar, meter mãos à obra, yeah, tem que ser, tem senão que vamos ser. Pela noite dentro. Ah, senão a gente não acaba, tem que, acaba. Olha, tem que começar a vou-vos ser, já a bom trabalho, está bem? Obrigado, aos dois, bem-aja. E corra tudo bem. E bem-aja, obrigadinho. Chefe Lucy, muito prazer em vê-la de novo, tanto tempo passou, nós já estávamos com saudades de voltar a casa ao sítio que nos recebe bem e com muito conforto. É verdade, por causa que já há 2 anos e tal não fazemos a matança de porco, o pessoal estava tudo com saudosos de comum de bulha, elas estão-me todas a dizer, Lucy, quero um prato, guarda-me um prato para mim que eu compro. Está tudo com desejos, não é assim? Quantas pessoas é que estamos à espera? A gente amanhã temos 127 pessoas. A sala está cheia porque não há pista de dança. Temos que precisamos mais mesas, porque toda a gente quer vir, mas o lugar não dá para tudo. Temos música para ambiente. O ambiente da casa, como a gente faz em São Miguel, a gente costuma fazer guitarras, acordeões, coisas assim. Haverá uma surpresa amanhã para o pessoal que cá vier. Temos uma surpresa que a gente estamos a programar. So, e então, se vão passar um serão bom. Agora só espero que saia tudo bom, não é? A gente faz o possível, mas vai sair tudo bom, contente. Olha, então temos aqui uma tigela com a cebola picada. Quantas tigelas são necessárias para se preparar então este delicioso serrabulho? Ah, é, não é? É. Bom, para o serapaté. Bem, pessoas chamam-me serapaté na minha terra de Bulho e outras pessoas dão outros nomes. Bom, a gente para fazer com abundância e comer vende muito aqui para fora, eu fiz 50 libras de cebola espanhola, branca, e temos 4 caixas das grandes cebola verde. Que vamos incorporar uma com a outra. Que a senhora temos aqui atrás. Aqui a picar, yeah. Só quer dizer que é para a gente caldear umas com as outras, que é para ter cerebulho com fartura, não é assim? Quantas pessoas temos cá hoje? Temos umas 15? 22 pessoas. 20? Yeah, temos 22 pessoas a ajudar. Outros estão a programar a música para fazerem o show amanhã. É assim, um pouco de cada coisa. Uns estão a brincar, as cartas já estavam com saudades. Um pouco de tudo, faz a ambiência bonita. Então, diga-me lá, para 120 pessoas, quantos porcos são necessários? Bom, a gente aqui, de habitude, não compramos o porco, porque... Precisa de uma quantidade que não faz. Temos uma média de 3, não sei quantas libras com o meu irmão que foi encomendado, de shoulders, costeletas...
temos mais ou menos, eu acho, 3 grandes panas cheias que é para fazer caçula. Temos que descascar batatas, descascar... Já está tudo feito. Já tenho os inhames, a batata doce, a batata inglesa, os repolhos. Agora faltam as couves, que eu vou picar para a sopa. E eu vou temperar daqui a pouco a carnina, que é para fazer amanhã. E temos 6 barrigas de porco, que é para fazer o torresmo branco. Não sabes que é para fazer o torresmo branco, que as pessoas adorem. E também temos o feijão, que é para fazer tudo amanhã. Que a gente aqui faz a nossa matança um pouco mais nos Açores, só que aqui é um pouco diferente, porque lá a gente matava o porco, a gente se moscava, meu pai pendurava-lhe na casa. Mas o sabor é quase igual. O sabor dos coisas, os torresmos, as morcelas, é tudo igual. É cozinhada com amor. Ah, tudo igual, a nossa terra, tudo igual. Mas fazem diferente das outras, mas a maior parte é tudo igual. Tudo igual, é feito com amor e alegria, recordando os nossos tempos antigos que a gente vivia. Era muito bom, muita alegria, muito bom. Muito bom isso, e a gente aqui fazendo isso, estamos a pensar nos nossos tempos antigos, que era muito bonito. E esse é um gosto. Infelizmente lá já não fazem muito disso, mas é um gosto. O tempo voltará atrás porque a vida como está talvez se apresente de uma outra maneira. Se calhar temos que voltar muito tempo atrás. Talvez. A vida não está fácil. Não está, não está. Está tudo muito caro. E espero que retornem os seus costumes antigos. Era bonito. Era muito bonito, era muito bonito. E quando eu matava, eu te matava, eu te matava. Andavam por casa, por exemplo, o pai da minha prima matou. O senhor pai da minha freguesia, mas um homem que tinha lá um magazém, rebelou-lhe bem do porco. Levarem para longe do outro, fazerem-lhe petiscos. E olha que meu juntamento, e nem sabia que era o lume de ser porco. No outro dia, quando o homem veio desmanchar o porco, e ele disse, António, mas tu não tens o lume de porco aqui? E ele disse, como é que eu não tenho o lume? Não, não encontro. Ele disse, oh, grandes macacos, rebarem-me o lume de porco, e tive que medo que vou juntar nele. Faziam frutinhas, partidas, era muito bonito, era muito giro. Sim, bom trabalho. Obrigada. Foi um gosto. E um gosto na lavela nesse momento, porque a gente estava todos aí fechados em casa, que não era brincadeira. Então vamos a isso. Mãos à obra. Mãos à obra e amanhã veremos como é que vai sair. Até já. Até já, vai. Chora está de novo a decorar salas para casamentos, festas corporativas, comunhões e batizados. Faça uma consulta para fazer do seu dia um momento único. Chora Design. 514-503-9171. Thank you.
para casa, mas a palavra do presidente do Centro Comunitário de Anjou é sempre importante saber se a Costa, ao fim de 2 anos, foi importante reunir o povo e comer uma bela tradição como hoje. Bom, para começar, muito boa noite a todos. Espero que esta mensagem vai alegrar um bocadinho toda essa gente que levou 2 anos fechados em casa, sem poder fazer nada. E isto é o que a gente está começando a fazer. Estamos a tentar levar as nossas tradições, as nossas maneiras de saber fazer, a toda essa gente que eles bem merecem. Porque depois de 2 anos, ainda por cima com os problemas que está-se a passar outra vez na terra, é evidente que essa gente hoje vá para casa e vá de barriga cheia, não só de comida, como também de boa disposição. E para fecharmos mesmo, nós temos que saber aqui, com esta parte da direção, que apoia sempre, são incansáveis, sempre a ajudar a realizar o sonho da matança do porco, que acontece numa altura fria, mas hoje já viemos de uma forma também sem neve, já está melhor o tempo, devagarinho, e teremos um rumo que possivelmente estamos na boa direção. Bom, eu, conseguindo a nossa direção, nada mudou. Tudo é igual, essa gente está sempre de boa disposição para trabalhar e tentamos sempre fazer do nosso melhor, que quando as pessoas vêm cá, que a gente os receba sempre com carinho, com amor, com amizade e sempre com o coração aberto para todas as sugestões que forem dirigidas a nós. Da matança de porco é isto, é a nossa tradição e isto nunca falha, porque uma equipa como nós temos é fantástica, não se pode pedir mais, melhor. Neste mesmo, Sr. Presidente, quer deixar já aqui uma nota para a próxima atividade? Teremos a Noite Branca? Bom, como vocês podem ver, a nossa Festa Branca, a sala já está completa, portanto, tem sido uma coisa extraordinária, vendo o povo como é que está a vir connosco. Portanto, desde já eu agradeço a todos pela boa disposição e para a nossa Festa Branca, cá estaremos outra vez a fazer do melhor que a gente sabe fazer, que é dar a eles aquilo que eles merecem. Sem dúvida. Sr. Presidente, felicidades. Foi um gosto voltar a casa, agora com uma atividade bem preenchida, uma casa completa, boa energia, música, uma brincadeira e foi assim o fechar de uma noite que termina da melhor maneira, e é isso que todos nós queremos levar até casa, a tradição da matança do porco. Os nossos sinceros parabéns. Muito obrigada também a vocês por estarem cá connosco, porque é sempre bom ver que a gente continua a reviver aquilo que a gente sabia fazer antes. Então, vamos todos juntos levar essas boas mensagens a toda essa nossa população para que eles se sentem um bocadinho de conforto, de boas energias, que é isso que nós estamos a precisar. Bem-haja a todos e muito obrigado a todos. Muito obrigada da nossa parte, Sr. Presidente. É sempre um gosto voltar a este lugar que nos acolhe bem e também levar a todos uma realeza que é ter família à volta, mas com uma energia muito positiva. Esperemos sempre o melhor naquilo que prometo amanhã. Parabéns mais uma vez. Muito obrigada, bem-haja. É assim que terminamos da melhor maneira. Aqui a palavra do Sr. Presidente do Centro Comunitário de Anjou. Voltaremos para uma próxima. Fiquem bem. A Conceição Ferreira e Alberto Feio para o Montreal Magazine. Este dia de matança, este dia não vai para os amigos, a gente fez a fileira, a festa minha também, sali por isso já se vira. E assim, senhoras e senhores, está de vocês.
gostar. E se vocês não gostar.